Fala, galerinha! A gente tá aqui mais uma vez na Ponte dos Ingleses. A gente tava pescando ali, ó, na ponte metálica. O que aconteceu? A guarda municipal foi lá e botou a gente pra sair fora. Tava interditada. Agora bora ver se a prefeitura realmente vai ficar fiscalizando lá, né? Fazia tempo que não pescava aqui. Antigamente, a gente pescava ali, ó, naquela estrutura aqui, ó. A gente pulava pro outro lado, vai pescar ali, ó, lá na ponta lá, ó. Aí o que aconteceu? Depois da reforma, cortaram, né? Essa parte aqui, ó, tem uns 5 metros cortados aí, ó. Aí não tem como passar pro outro lado. Então, pra pescar, por enquanto, só desse lado aqui. E aqui a gente veio pescar e encontrou aqui, ó, com os seguidores. Grande aqui, ó. Bom, pessoal. Fez até um convite pra gente pescar lá em Trairi, viu? Trairi. Vamos marcar uma pescadinha lá, Vamos viu? fazer um conteúdo lá com o Fábio. Show de bola. É isso aí, grande. Bom dia, galera. Marcelo Santos. Marcelão também que acompanha a gente, tá aqui pescando Show aqui. de bola. Segue o canal, hein? Conteúdo show. FC Pesca, amor que impera.